Snapchat. Snapchat. Ai, gente, eu tentei resistir, eu tentei fugir, eu tentei falar, não, eu não quero, não me apresente, eu não quero saber, eu não quero saber. Eu não quero saber. Não deu, não resisti. Entrei no Snapchat e me viciei. Ainda não sei dizer. Ah, meu Deus do céu, já tô vendo que eu vou me viciar. Gisele, tá bom, então vamos fazer o seguinte. Vou ligar pra você e você vai me ensinar isso. Ah, você vai me ensinar. Chat, porque às vezes pode ter muita gente que não sabe. Então vamos lá, vai. Então o negócio é mandar recado pra Gisele. Gisele, por favor, entra no Skype, eu preciso da sua ajuda. Só falta agora ela não me atender, né? Gisele, preciso de você, entra no Skype. Por favor, entra no Skype. Chegou uma mensagem que... Pedindo assim, com tanto carinho, tô indo. Ah, mandou recado. Pedindo assim, com tanto carinho, tô indo. Opa, ouve. Alô? Hello! Oi, lindona, tudo bem? Tudo, e você? Preciso da sua ajuda. Só não tô te vendo. Ah, mas não tem problema, você tá me ouvindo? Tô. Peraí, eu vou colocar aqui pra você vai me ver, peraí. Ai! Desligou na minha cara. Ai, eu desliguei. Ele me pede pra ligar e desliga na minha cara. Isso vai dar problema. Agora eu ligo ou ele liga? Ó, já começou a burrice, não tem jeito. Vou ligar. Não dá. De novo. Vamos lá. Alô, desculpa. Não desliga na minha cara, né? Eu ia apertar pra você me ver, eu apertei desligar, desculpa. Você sabe que eu te amo, você sabe disso. Então tá bom, tá desculpado. É, agora eu te amo mais ainda porque eu preciso da sua ajuda, Gi. Diga. Eu tava vendo seu vídeo onde você tava falando das mudanças, que você vive mudando, né? O moleque não para de mudar. Prefiro ser essa metamorfose ambulante. Metamorfose ambulante. Pô, parei aqui porque você sabe que eu sou uma negação pra cantar, né? Então, você tava falando do seu Snapchat, porque você tá conectado no Snapchat. E como de todas as pessoas que eu conheço, você é a minha amiga mais tecnológica, a pessoa que mais entende absolutamente tudo, eu preciso da sua ajuda. Piá, você não sabe nada do Snapchat? Não. Nada? Nada. Ó, vou te contar um segredo. Eu tenho Snapchat já tem mais de um ano, porque eu trabalhava com uma menina... muito vaca. E ela era louca pra dar pra mim. E aí um dia, ela pegou meu celular, criou uma conta no Snapchat pra mim. E aí, ela me mandava mensagem de texto falando assim, Emerson, entra agora no Snapchat. E aí, quando eu entrava no Snapchat, naquela época, já tem mais de um ano, aparecia o nome dela, era muito fácil, aparecia assim uma lista de contatos, igual o Zap, essas coisas. E eu tinha que ficar apertando, e ela sempre ficava me mandando as peitolas dela. O quê? As peitolas mesmo. Então ela não era uma vaca, então. O animal é outro, né? É, mas enfim, galinha, né? Essa caseirada toda, abafa. Mas ó, eu sou uma pessoa de família. Então, isso que eu tava brincando com você. Você não sabe nada do Snapchat? Do Snapchat? Nada. Então bem-vindo ao clube. Porque o Snapchat, eu vou te contar uma coisa. Virou moda, virou febre, virou mania, modinha, né? Só que, assim como eu, assim como você, eu também me bati. Eu tô usando, o quê? Faz umas 2-3 semanas. E agora que eu comecei a entender um pouquinho. Mas ele é chato mesmo de entender. Não, isso é uma bosta. Esse negócio é uma bosta. Ó, entrei no Snapchat. Aí, não tem nada, não tem porra nenhuma. Tá na câmera, certo? É. Onde é que eu te vejo aqui? Cadê você? Você clicou no aplicativo do Snapchat. Cliquei. Tá, vai abrir a câmera do Snapchat, certo? Ai, que bosta que é isso, gente? Que bosta esse negócio. Porque como é que alguém vai ver alguma coisa se não dá pra ver porra nenhuma nessa bosta? Você tá com a câmera, ok? Empurra pra esquerda. Mas empurra o celular pra esquerda?
internet. Gente, que bosta! Você tem que achar uma lupinha, achou uma lupa? Não tem nada, não tem nada. Eu tô assim numa câmera, eu tô numa câmera, mostro na minha câmera essa bosta. Tem o número 1 do lado esquerdo, tem uma bola no meio, um monte de tracinho do lado direito. Exato, deixa eu ver. Aqui que são esses tracinhos. Tá, certo. Aqui, vai nesses tracinhos. Aperta os tracinhos, aperta. Aparece uma coisa... Ah, Wimbledon Finals. O que, que é Wimbledon Finals? É a final de Wimbledon aqui. Por que, que eles estão aqui? Porque é tudo sem noção, entendeu? Tipo, eu não sei. Ai, que bosta. Volta lá na câmerazinha e clica no fantasminha. Como é que eu volto nessa merda? Gente, esse Snapchat é uma bosta. Como é que volta? Vai apertando, Emerson. Aperta, aperta. Ó, oh, ai, eita, eita. Clica mais uma vez na tua flechinha. Não tem flechinha. Não tem flechinha, eu tô falando sério. Vai dando retorno do seu celular, como você retorna geralmente, normalmente. Apareceu, oh, discover. Empurra essa tela pra direita. Ai, que bosta. Voltou pra câmera. Tá, agora tem um fantasminha ali em cima. Apareceu Emerson Martins. Na metade ali tá escrito assim, adicionar amigos. Mas peraí, primeira pergunta, Emerson Martins... É você. Barra 20, 26. Eu não tenho 26 anos. São 26 pessoas que estão te seguindo já. Sem você saber, sem você divulgar. É, uma é a vaca. Aí como é que eu te acho agora? Ai, que bosta! Que coisa mais irritante! É irritante, é. Então vamos lá, adicionar amigos. Clica em adicionar amigos. Cadê você? Tem várias formas de você adicionar. Olha, eu vou fazer um tutorial, Emerson. O que você acha? As pessoas vão me xoxar, porque eu tô falando que é uma bosta. Mas é uma bosta, porque esse é o aplicativo mais difícil de ser usado. Você tem que ficar adivinhando que você tem que passar o dado pro lado, e passa pro outro lado, e passa pra cima, e passa pra baixo, e aperta no fantasma. É que bosta. Realmente não é uma coisa assim, eu acho que nesse ramo de informática as coisas tem que fluir assim, sabe? Tipo, tem que ser bem fácil, né? E aqui não é uma coisa que você tem que descobrir. Isso aí não é. É, não é, não é. Bom, mas enfim, eu quero te assistir. Você tem vídeo, né? Tem. Ah, eu já achei aqui, apareceu aqui Gisele Dalpai. E o mais do lado. O que eu faço? Clica nesse botãozinho mais. Ai, que bosta. Ah, isso é fácil, Emerson. Eu vou fazer o Snapchat agora, pra aparecer aí pra vocês, você acha? Tô me sentindo, gente, porque não, eu vou aparecer no Snapchat da Gisele Dalpai. Gente, eu nem cobrei cachê pra isso, hein? A conta vem depois. Para! Hello, people! Tudo bem com vocês? Diz oi, Emerson! Beijo, beijo, beijo e tchau! Não deu tempo! Ai, que merda! Ai, que bosta! Então, se você é tagarela, dá noce, porque você tem 10 segundos pra gravar. Então, eu vou gravar agora só você, entendeu? Gente, eu não tô entendendo porra! Peraí, tem 10 segundos, hein? Gravando! Beijo, beijo, beijo e tchau! Eu tô aqui, eu tô me sentindo nesse canal. Um beijo, é essa porcaria que eu não entendo porcaria nenhuma, essa merda. Cadê você? Tô aqui! Não, mas não, cadê você no Snapchat? Aperta de volta na flechinha pra voltar. Já voltou tudo, tá no fantasma. Aí tem uma flechinha embaixo. Empurra pra cima. Empurra pro lado, pra direita. Empurra pra esquerda. Oh, apareceu! Gente, que coisa estranha, você parece que tá fatiada. Significa que tem tantas horas, entendeu? Tá no finalzinho, né? Tipo, tem 24 horas só que vai ficar no ar. Olha, tem um monte de coisa seu, peraí. Olha isso! Tá legal, mano. Tá legal nada. Olha aí que ridículo. Deixa eu falar uma coisa, apesar de ser uma bosta, esse Snapchat é uma merda. Eu não tô falando que eu não vou fazer, porque eu já tô nele há um bastante tempo, mas é o que eu não entendo, essa porcaria. Só que, sabe o que eu acho legal do Snapchat? É que pelo menos tem essa coisa do ao vivo mesmo. Você parece que fica mais próximo da pessoa. É verdade. Snap, o que é um Snapchat, né? É uma coisa rápida, você tem que passar uma coisa rápida, né? Snap, né? Snap é isso aqui, né? Isso é um Snap, não é? É. Tá postando exatamente o local onde está e é real, é ali naquele momento. Então, vamos usar com parcimônia, né? E infelizmente, como toda rede social, tem que ter um pé atrás sempre, né? Olha, minha amiga, você é linda, você é maravilhosa, mas desculpa, eu não entendi porra. Abafa! Ai, que ódio, viu? E como é que eu dou pausa? Não, não dá pausa, você não recebe comentário, você não... Sabe, tipo, ai... Se você quiser comentar alguma coisa contigo, eu não comento? Sobre esse vídeo, não. Ai, que bosta.
Aí você é só naquele vídeo lá, naquela parte lá do chat, que você pode mandar uma mensagem, entendeu? Mas ai, é muito... Oi, você tá gravando? Sou eu pra você, Gisele. Você tá me vendo? Você tá bem? Você tá ligado? Nossa, eu tô medonho dessa... Olha que coisa horrorosa. Bye. Eu não tô acreditando que eu tô vendo isso. Tem um áudiozinho ali, né? E daí tem um Vzinho, que é uma flecha, com um risquinho embaixo, não tem? Clica nesse, então. Ele vai salvar. Você vai publicar isso agora, tá? Sonhou pra você, Gisele. Você tá me vendo? Você tá me estando aí? Nossa, eu tô medonho dessa... Olha que coisa horrorosa, pai. Então, olha só. Aí eu vou tentar de volta ler. Não consigo mais, entendeu? Tipo, aí tá a essência do Snapchat. Antigamente, no passado, eu acho que o Snapchat era assim. Você via uma vez, não conseguia mais ver. Agora dá pra ver um histórico, entendeu? Mas nas mensagens, não. Você não consegue mais. Gostei. O Snapchat. Snapchatice. Então eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou usar o Snapchat pra mandar todo mundo pra aquele lugar. Gostei. Quem ficar falando mal de mim, eu vou fazer isso. Um beijo, você é uma linda, eu te amo, obrigado. Um beijo pra você também. Ah, deixa eu falar uma coisa. Vou deixar aqui então já o seu Snapchat, assim as pessoas vão ficar te seguindo. E é claro, eu vou deixar o canal do YouTube. Então dá uma zoiada nesse canal aqui embaixo, que é um canal divertido, é um canal super gostoso de assistir, é um canal maravilhoso. Eu não tô falando porque é minha amiga, eu tô falando porque eu gosto de verdade. Aliás, a Gisele se transformou minha amiga por causa dos vídeos dela. Eu gostei tanto, mas tanto, que eu falei, eu tenho que virar amigo dela. E agora nós somos amicíssimos e é amor, porque eu amo você, sua família, você é uma linda. Beijo, beijo, beijo e... Tchau!